Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao Ler Açores. Rosa Golar é professora catedrática e admite que a sua praia é um auditório cheio de alunos. Rosa tem apenas um truque para atrair os mais novos para a literatura. E um truque bem simples. É falar com entusiasmo dos escritores que amamos. A via que eu sempre consegui para atrair os meus alunos foi essa. Tive alunos em que bastava um pequeno excerto de um escritor para eles lerem a obra completa desse escritor. E eu falo, por exemplo, de José Saramago, quando ele ainda não era famoso, quando ele ainda não tinha ganho o Prémio Nobel. Tenho uma aluna que leu o Saramago todo por eu ter dado um excerto na aula no primeiro ano. Tenho outro aluno que leu Virgílio Ferreira todo por eu ter dado na aula um excerto de Virgílio Ferreira, ter enquadrado a obra do escritor, e creio que falei com o entusiasmo do escritor, de maneira de entusiasmar os alunos. Eu também não tenho trabalhado ultimamente com jovens de formação inicial. Quando se apanham os da pós-graduação, eles têm que ler mesmo bastante. Vejo pelos filhos dos meus sobrinhos. Ainda leem. Não leem aquilo talvez que nós gostaríamos que eles lessem, mas ainda leem. Eu às vezes digo que é preferível lerem, mesmo que não seja literatura de primeira categoria, que é preferível lerem alguma coisa, não lerem nada. Quando ainda não têm assim capacidade para uma obra muito extensa, eu recomendo contos de bons escritores, contos que sejam acessíveis. Vou recomendando consoante a faixa etária. Por exemplo, a aparição de Virgílio Ferreira, os alunos têm que ter uma certa maturidade para a entenderem. O mesmo se diz das viagens da minha terra, da Almeida Garrett. É preciso, portanto, não faço assim uma recomendação em geral, depende da formação que eles têm e da faixa etária. E também da preparação que se faz. Porque eu recordo-me das pessoas dizerem que não se devia dar no nono ano as viagens na minha terra. A minha experiência diz-me que, se as leituras forem bem preparadas, os alunos muitas vezes aderem a obras que aparentemente parecem difíceis e pouco adequadas para a idade deles. Uma boa preparação é essencial, aquilo que nós chamamos uma boa motivação. Antes de saber o que era um texto literário, recordo-me da sensibilidade que ia adquirindo, sem saber, como uma professora primária que eu tive extraordinária, daquelas senhoras já à beira da reforma. Eu recordo-me que ela nos obrigava a reler os textos que se lia em voz alta todos os dias. Ela obrigava-nos a reler os textos poéticos quando achava que a pontuação e as pausas não estavam bem feitas. Foi daí que eu fiquei com aquela sensibilidade para a poesia, a pensar que um texto poético, não sabia ainda nada de teoria literária, mas a pensar que um texto poético não era o mesmo que um texto narrativo, ou que um texto em poesia não era o mesmo que um texto em prosa. Foi na escola primária e tive a felicidade dessa professora ter sido minha madrinha do crisma. E eu ia para a casa dela, ia para a escola, e era a única pessoa na freguesia que eu conhecia com livros. E eu ia para casa da minha madrinha, trazia livros para casa, que eu trazia para a minha mãe, para a minha tia, para as minhas vizinhas. Trazia para mim, para a minha idade, e trazia para os adultos, que a minha professora me emprestava. Eu recordo-me ser a primeira pessoa que me pôs um livro, um romance em francês, na mão, quando eu tinha o segundo ano do liceu. Que eu gosto de escritores de muitas épocas. Se eu ler Gil Vicente, há um determinado registro literário, e é um texto dramático, é diferente de um texto narrativo ou de um texto poético. Se eu for para o Padre António Vieira, é outro registro que eu gosto muito e não tenho que ver com certa prosa contemporânea. Depende das épocas dos autores. Se pensarmos contemporâneos, eu gosto da escrita que tem uma dimensão existencial, como a de Virgílio Ferreira, como a do Raul Brandão, que é extraordinária. Gosto desse registro. Bem, eu direi que há um livro que é uma referência cultural, que é a Bíblia. E depois, a nível literário, eu posso começar
com as cantigas de amigo. Eu gostei imenso no 7º ano do Liceu dar as cantigas, levar a lírica trovadoresca. Pois Gil Vicente é um dramaturgo extraordinário. O Frei Luís de Sousa de Almeida Garrete é uma obra também ímpar da nossa dramaturgia. A prosa dessa de Queiroz é uma prosa maravilhosa. De Camilo Castelo Branco também. Almeida Garrete foi um dos responsáveis com essa de Queiroz para a flexibilização da nossa prosa, para a introdução de uma prosa moderna. Portanto, As Viagens na Minha Terra são um grande livro, pois no século XX, Vergés Ferreira é o meu escritor de paixão, mas Raul Brandão também. Para mim, a literatura açoriana é literatura. Há boa literatura, há literatura mais fraca, há literatura. E a literatura açoriana ganha tanto mais quanto mais for enquadrada numa literatura nacional e até universal. Nesse aspecto, acho que a nossa literatura açoriana pode muito bem colocar-se em qualquer parte. Então basta pensar em nomes, em autores de renome que nós temos, mas mesmo os contemporâneos, há muito bons escritores. Portanto, é literatura, boa literatura, isso basta. É a Bíblia. Porque aquele que se levasse para a ilha deserta dava para muito tempo e dava para voltar atrás, porque é um conjunto de 73 livros, é a Bíblia. Não concebo a vida sem leitura. Não podemos conceber a vida sem leitura. O conhecimento não nos pode vir apenas de outros suportes. O suporte pode ser um suporte em papel. Eu ainda sou fascinada pelo suporte em papel, mas podia não ser. Já há livros completamente online. É um veículo indispensável de conhecimento. A par de outros, sem dúvida, mas é indispensável veículo de conhecimento, qualquer que seja o suporte em que ele se apresente. A muito querida Rosa Goulart nesta edição do Ler Açores. Regressamos na próxima semana com muitas mais novidades. Até lá, boas leituras!